Um homem foi preso pela Polícia Rodoviária Federal pelo crime de receptação de um carro. O curioso nessa história é que esse veículo foi roubado há 5 anos em Salvador e foi apreendido durante uma fiscalização de rotina. O condutor disse não saber dessa informação. O carro apreendido pela Polícia Rodoviária Federal tinha queixa de furto em Salvador. Segundo o policial, o motorista foi preso. O condutor negou saber que o veículo era produto de crime na Bahia. Assim que a gente abordou ele, por uma abordagem de rotina dentro do perímetro urbano, a gente identificou que alguns sinais do veículo não estavam de acordo. Então a gente trouxe ele para o nosso posto aqui para verificar de forma mais precisa o que estava acontecendo. Identificando esses sinais dos veículos, a gente percebeu que não seriam originais daquele veículo. Para a polícia, o homem disse que comprou o carro de uma pessoa que seria da confiança dele. Então, segundo ele passou para a gente, ele nunca teve essa percepção de que poderia ser fruto de crime, né, no caso de furto e roubo, porque ele comprou de uma pessoa que ele confiava, uma pessoa que tinha certa influência na cidade dele, né, então que ele não corria esse risco. De acordo com levantamentos da Polícia Rodoviária Federal, somente esse ano, 15 veículos foram recuperados porque tinham queixas de furto e roubo. E o comando da PRF recomenda aos condutores que, ao adquirir um veículo, façam a verificação antes para evitar problemas. Você comprou um veículo, a primeira coisa que você tem que fazer é transferir esse veículo para você. Provavelmente, se ele fosse fazer essa transferência, já seria notado na hora dessa vistoria, né, na Polícia Civil, que o veículo se tratava, na verdade, de um clone, né?